Salve Maria! Amigos, eu sou o Padre Lúcio Sesquim e hoje você vai ouvir o que o Senhor tem a nos dizer no Minuto de Fé. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor! Naquele tempo, quando acabou de falar ao povo que o escutava, Jesus entrou em Cafarnaum. Havia lá um oficial romano que tinha um empregado a quem estimava muito e que estava doente à beira da morte. O oficial ouviu falar de Jesus e enviou alguns anciãos dos judeus para pedirem que Jesus viesse salvar seu empregado. Chegando onde Jesus estava, pediram-lhe com insistência: "O oficial merece que lhe faças esse favor, porque ele estima o nosso povo. Ele até nos construiu uma sinagoga." Então Jesus pôs-se a caminho com eles. Porém, quando já estava perto da casa, o oficial mandou alguns amigos dizerem a Jesus: "Senhor, não te incomodes, pois não sou digno de que entres em minha casa. Nem mesmo me achei digno de ir pessoalmente ao teu encontro. Mas ordena com a tua palavra e o meu empregado ficará curado. Eu também estou debaixo de autoridade, mas tenho soldados que obedecem às minhas ordens. Se ordeno a um, vai, ele vai. E a outro, vem, ele vem. E ao meu empregado, faz isto, e ele o faz." Quando ouviu isso, Jesus ficou admirado. Virou-se para a multidão que o seguia e disse: "Eu vos declaro que nem mesmo em Israel encontrei tamanha fé." Os mensageiros voltaram para a casa do oficial e encontraram o empregado em perfeita saúde. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, de onde vem a profissão de fé que nós repetimos quando olhamos para Jesus sacramentado, quando anunciamos: "Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo"? É essa profissão de fé que nós fazemos: "Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo." Percebem a qualidade da profissão de fé? E ela veio de um pagão. Não veio do povo que estava ouvindo Jesus diretamente. Veio de alguém de fora. Ora, confiar em Jesus, proclamá-lo como Salvador, escutá-lo e, acima de tudo, praticar os seus atos, é possível para qualquer pessoa, tanto as que estejam mais próximas de nós quanto aquelas que estão mais distantes. O chamado, a salvação é para todos. E se nós temos essa qualidade de profissão de fé, também devemos ter certeza de que o meu irmão, mesmo não agindo como eu ajo, estando longe, também pode e às vezes tem uma fé maior em quantidade e qualidade do que aquilo que eu suponho. Senhor, aumenta a nossa fé. Este programa tem o apoio dos nossos benfeitores. Seja você também um benfeitor, evangelizando com a gente. 0 Operadora 11 4200 8080.